Conheça agora mais uma produção UEFA Filmes. Ainda era uma criança quando matei pela primeira vez. Nas tuas mãos, faz uma obra, Senhor, liberta ele, guarda, não deixe, Senhor, que aqueles dois mau caráter leva meu irmão para o mau caminho. Se eu soubesse que era para a perdição, eu não tinha vindo, eu só vim para proteger ele, Senhor, porque o Senhor sabe que eu me sinto responsável por ele. Guarda, Senhor.